Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Pessoal, vim trazer para vocês aqui minhas action figures da DC Comics aqui. Pedido de um amigo meu. Ele falou: Rogério, você mostrou, já fez o vídeo da Marvel, agora faz o vídeo da DC Comics. Então vou trazer para vocês aqui, pessoal, começando aqui com o Superman. Ó, essa aqui não é uma action figure original, essa é aquela made in China mesmo, né? Aquela de camelô, mas tá aqui na minha coleção. Eu vou mostrar para vocês aqui, a próxima vai ser original. Essa aqui ela é pequena, né? Eu acredito que o tamanho dela acho que é 10 centímetros. Ela é a de 15 centímetros, na verdade, né? Que são 15 centímetros, né? Essa aqui, mas até que tá legalzinho, né? O Superman, né? Não tá assim, a capinha dele aqui, né? Até que ele para em pé, ó. Porque tem uns que não param em pé, né? Tem uns que tem, a articulação não é boa. Essa aí, a do Superman. Agora, eu vou pegar o Superman oficial, pessoal. Vocês vão ver a diferença. Esse aqui, sim. Esse é o oficial de 30 centímetros, ó. Esse aqui é licenciado pela DC, né? Um boneco bonito, né? Olha que legal. Aqui é a parte lateral. Aqui é a capa dele, o S, né? Olha só. Essa action figure aí. Que tá lá no meu Instagram, pessoal. Tem fotos lá no meu Instagram. Só vocês clicarem na descrição do vídeo. Me segue lá no Universo Cultural. Tem as fotos aí dessas action figures. Desses bonecos lá no meu Instagram. Olha só que legal. Bacana, né? Agora, pessoal, vou trazer aqui o Batman. O Batman. Esse é o Batman de 15 centímetros também. Esse é o Batman chinês, né? Dizendo aquele lá que não é o Batman original. Olha só aqui, né? O uniforme dele é bem legal. Esse cinza, né? Com preto, eu gostei. Aqui tem esse buraco na capa, né? Aqui ele de lateral. Ele tem um pouquinho de dificuldade para parar em pé. Ele fica meio torto, né? Aí, o Batman. Agora eu vou pegar, fazer igual o Superman. Agora eu vou pegar para vocês o Batman original, pessoal. Esse aí vocês vão ver a diferença. Esse aqui, o Batman de 30 centímetros, pessoal. Olha só que legal. Esse é o Batman. Esse sim é um boneco oficial, licenciado pela DC, pela DC Comics, né? Olha só, vou posicionar a câmera aqui, né? Muito legal esse Batman aí, né? 30 centímetros, pessoal. Tá aqui, ó, a régua de 30 centímetros que não me deixa. Tá aqui, ó, 30 centímetros, né? Esse boneco. Olha só aqui, ó, a lateral, aqui atrás, a capa dele, né? Olha só. Articulação nos braços, né? Articulação nas pernas também. Aqui, e a cabeça se move um pouco, né? Esse aqui ele já tem uma boa articulação. Diferente dos bonecos da Marvel, que alguns eles não têm uma boa articulação. O da DC já é melhor na articulação. Então tá aí, pessoal, o Batman. Opa! Esses dois aqui caíram. Deixa o Batman aqui. Agora, pessoal, a Mulher Maravilha Lego, né? Vamos dizer Lego. Que é essa aqui, né? Que ela é bem... É a Mulher Maravilha. Olha só, caiu aqui. É muito fraquinho, né? Vê se eu encaixo ela aqui. No skate aqui e tal. Mas não é. Essa foi... O primeiro eu adquiri essa, né? Essa aqui que ela fica aqui no skatezinho. Olha só. Com a espadinha, né? Opa, caiu um boneco aqui já. Tá aqui. Eu vou trazer ela mais aqui pra câmera. Aí agora, tá aí a Mulher Maravilha Lego, né? Agora, pessoal, vou pegar a Mulher Maravilha original. Aí vocês vão ver a diferença. Olha só que mulher, que boneca, né? Assim, action figure muito bonita, né? Essa aqui é no padrão 30 centímetros. Olha só, eu vou tentar. Isso, agora posicionei aqui o celular, né?
Tem que gravar o vídeo na vertical, não tem jeito, senão não pega o boneco. Só num vídeo na horizontal. Então o vídeo ele fica, algumas pessoas reclamam, ah, esse vídeo na vertical, mas não tem jeito, pessoal. É o único jeito de eu conseguir filmar aqui. Olha só a parte de trás, né? Muito bonito aqui. Esse é um produto licenciado da DC Comics, né? Então vamos lá, pessoal. Agora eu vou terminar com os bonequinhos aqui que são os paralelos, né? Tem esse boneco do Bane, né? Não é aquele Bane do filme de 97, não, que é muito ruim, né? Esse é o Bane do Cavaleiro das Trevas, do Christopher Nolan, né? Que foi interpretado pelo Tom Hardy, né? Essa jaquetona, esse boneco é até legal, né? Apesar que é um boneco de 15 centímetros, né? Vou trazer ele mais aqui, né? Esse é o vilão Bane, o vilão do Batman aí. Acho legal essa jaqueta, né? Tá aqui a parte de trás, aqui o boneco. Vou pegar ele aqui, né? Com essa máscara, né, que ele usa para respirar. Agora, pessoal, a mulher gato. Nhau, né? A mulher gato. Mais conhecida como a Celine, que teve aí no Batman. Que passou o ano passado no cinema, né? 2021. Ou 2022, não lembro. Acho que foi 2022, né? Não lembro mais, pessoal. Foi 2022 esse Batman desse ano. A Celina. Ela tem uma dificuldade da articulação, ela não consegue ficar muito em pé não, pessoal. Ela tem um problema aqui, até brinco, falo, ela tá com, deve estar com lambiritite. Não consegue parar em pé, muito fraquinha aqui a qualidade. O produto chinês, né? O produto de camelô. E aqui esse charada também, que eu, quando eu conseguir o original, eu vou fazer uma doação aí pra escola, pra criança, né? Não vou ficar com isso aqui não. Isso aqui eu comprei uma cartela, vi esse charada, mas é um charada muito feio, né? Mas tá aqui por enquanto aqui ainda, né? Pronto, pessoal, agora só vai vir produto original, pessoal. Vem uns bonequinhos que eu tinha aí. Agora vem o Flash, pessoal. Olha só esse Flash. Esse sim é o Flash aí, pessoal. O seriado da... que tá na Netflix, né? Da DC Comics. Olha só que legal esse boneco, né? Muito legal, né? Aqui ele aqui, lateralmente, parte de trás do boneco, né? Ele não tem aquele sistema de emissão de som que o da Marvel tem. Ele tem um buraco, você coloca um negócio. Não, esse boneco, ó, a articulação dos braços, né? Ele articula bem os braços. Ó, articulação das pernas, né? Assim. E também a cabeça, ela se move dos lados, né? Tá aí o boneco da DC aqui, o Flash, né? The Flash. Muito legal, né? O Flash, né? 30 centímetros, pessoal. Padrão oficial aí do tamanho, né? Pessoal, passando agora pro Aquaman. Personagem aí vivido por Jason Momoa, que já esteve lá no Liga da Justiça, Liga da Justiça Zack Snyder, e teve o Aquaman, o filme solo, né? E pelo nosso Jason Momoa, com o visual dessa barba e cabelo longo, né? Que é a parte lateral, como é que é lateralmente? Aqui atrás, né? Aqui o símbolo, né? Tem uma... aqui a DC Comics aqui na bunda dele, né? Aqui. Muito legal, né? Padrão boneco oficial, 30 centímetros, produto aí oficial da DC. Vamos lá, pessoal. Agora tem esse aqui que é muito bacana. Esse aqui, ele foi adquirido lá em Ribeirão Preto, nas Americanas de Ribeirão Preto, em São Paulo. A minha esposa me presenteou. Ela passou lá no shopping, pegou esse lá pra mim, que é o Mr. Freeze, pessoal. Muito legal esse personagem, que eu até comprei um DVD, porque tem um filme do Batman, né, que é o Batman e Robin de 97, que Schwarzenegger faz o papel do Mr. Freeze, que foi um filme muito criticado, né, mas tem aí o nosso Schwarzenegger deu vida, né, a esse personagem no cinema, né. Ele tem essa arma, né, que dispara aí que congela as pessoas, né. Esse personagem muito interessante mesmo, para um dos vilões mais interessantes aí, né. Claro que o Coringa é o top, né. Mas é um vilão bem legal aí, o Mr. Freeze, né? Aí aqui, né? E aqui, pessoal, sempre as informações, alguma coisa aqui, eles colocam aqui
na poupança e dos bonecos, né? Vem aqui gravada aqui alguma coisa aqui, né, desse comics, né? A câmera tá aí, tá vendo? Ó, tá vendo? Aqui a lateral dele, né? Esse capacete, né? Muito legal aqui, o Mr. Freeze. Pessoal, passando agora para o Cyborg, né? Esse personagem que não teve filme solo ainda, ele teve a sua aparição nos cinemas aí, no Liga da Justiça e no Liga da Justiça do Zack Snyder. Ele é filho de um cientista, ele sofre um acidente, ele era jogador de futebol americano, e aí ele se transforma metade homem, metade máquina, o Cyborg, né? Mais máquina do que homem, né? Você vê que o corpo dele é tudo robótico, né? Olha só. Aqui bem legal a parte, né? Traseira aqui. Essa parte, ele roubou. Essa parte aqui, ele humano, né? Meio homem, meio máquina, né? Lembrando aqui o estilo do Robocop, né? Aqui o Cyborg, personagem da DC Comics. Aí, pessoal, o Robin, né? O Robin que teve a sua aparição no cinema, vivido por Chris O'Donnell, Batman Eternamente e Batman e Robin, né? Depois ele apareceu no seriado aí, Novos Titãs, né? Eu assisti poucos episódios, né? O Robin volta nesse personagem, esse boneco bem legal, né? Vermelho e preto, né? Achei esse boneco muito legal, bacana demais. Olha só aqui a parte de trás, a lateral, né? Agora, pessoal, a cereja do bolo, pessoal. Por quê? Porque, pra mim, é o maior vilão da DC, né? Então, deixei ele por último aqui, que esse boneco realmente é demais, né? Que é o nosso Coringa aí, o Joker, né? O Coringa todo elegante aí no seu terno lilás, né? Coringa é um personagem muito interessante mesmo, né? Tanto que os dois atores que fizeram Coringa, tanto o Heath Ledger, né, de 2008, que ele fez o Coringa, ele acabou morrendo, né, mas ganhou o Oscar mesmo assim, né, e o Joaquin Phoenix agora em 2020, que também levou o Oscar de melhor ator, né. Então muito legal esse personagem, que teve um filme solo, né, muito bacana. Eu tenho o filme em Blu-ray DVD. E agora essa figura de ação, essa action figure, olha só, lateralmente, aqui nós temos aqui, né, esse blazer dele, né, que é um blazer bem, que esse corte aqui, todo estiloso, né, nosso Coringa, nosso grande personagem aí da DC. Pessoal, então apresentei minha coleção de bonecos da DC Comics, DC Comics, pessoal, assim que eu for adquirindo mais, eu vou estar fazendo vídeos aí, trazendo para vocês aí da minha coleção, ok? Pessoal, primeiramente eu quero agradecer você que assistiu o vídeo até aqui, quero agradecer pela sua audiência. Peço a você, pessoal, é que você curta o vídeo, não pedi no começo, mas peço, a sua curtida é importante para fortalecer o canal e para que esse vídeo seja mais divulgado aí pelo YouTube, ok? Quero desejar aos amigos e amigas um forte abraço, fiquem todos com Deus, até o próximo vídeo, fui!